Gente, e hoje vamos viajar. Vamos. Vamos pra Índia. Estamos chegando lá, daqui a pouquinho. E eu vou te dizer, esse aroma, e se olhar, não tem, gente, nada de difícil da gente encontrar. Nada. Mas é a mistura de sabores que dá esse aroma maravilhoso, né? Sem dúvida. Isso que é o grande lance da comida indiana, né? Eles misturam muitas coisas e cada... E o legal lá é que eles têm um tal de, que eles chamam de, não é o curry, né? O curry que eles falam, que cada um tem o seu, a sua mistura. Né? Muito legal. Você já assistiu um programa que tem na TV a cabo que é justamente disso? É sabores? Já. É muito legal. E eles mostram isso. Quer dizer, o que pra gente é um curry, em outras regiões, são outras ervas que são misturadas, dão outro sabor, outro aroma. Exatamente, é isso aí. E eu acho isso muito legal, né? E é isso que faz a diferença, eu acho que a maior diferença cultural que eles têm é essa, né? E eles usam isso pra tudo. A única coisa que eles não comem lá é boi, né? É carne de vaca. Carne de vaca, né? Não vai nem por de nada. De jeito nenhum, mundo. Porque é sagrado. Sagrado. Né? É. Vamos anotar os ingredientes, gente? Olha, receita com ingredientes tão básicos, tão simples, mas um aroma, o sabor eu não sei porque eu não provei, mas o aroma é muito bom. O que, que a gente vai usar? Primeiro pro frango, que tem um molho. A gente vai usar 4 peitos de frango, sem pele. 5 colheres de sopa de mostarda amarela. 2 pimentas vermelhas, 1 colher de sopa de gengibre ralado, 1 colher de sopa de curry, 4 colheres de sopa de cebolinha picada, 2 dentes de alho e pro molho, o suco de 2 laranjas, 5 colheres de sopa de vinagre branco, 5 colheres de sopa de azeite, 2 colheres de sopa de orégano, 1 colher de chá de pimenta picada, sal e salsa. Só isso. Facinho. Ah, tudo simples. Muito simples. E mesmo quem não tem o curry, fácil de achar em qualquer mercado. Sem dúvida. Não é? E aí? Vamos começar? Ó, como é frango e a nossa receita não é tão demorada, eu vou só agilizar uma coisa que eu tenho já marinando, né? Ah, tá. Legal. Ó, só vou pôr um fiozinho aqui só. Do azeite que a gente tem, eu pus a mais aqui exatamente por isso, só um pouquinho, e aí aqui deixa eu só espalhar bem, mas tá quente, hein? Tá quente, né? E vamos colocar, será uma grelhadinha? Vamos grelhar, olha que maravilha, gente, a cara ficou ótima. Posso deixar temperadinho assim na geladeira e quando ele tem que ficar temperado, exatamente. Que legal. E aí? E o bom é que é tão rapidinho, né? Porque ele foi segreda. Olha que fácil. Tá pronto. Bom, enquanto tá lá grelhando, eu baixei esse. Deixa ele baixinho. Tá. Vai deixar ele baixinho. Vamos colocar então. Vamos fazer o tempero que vai marinar por 1 hora, que é o que vai demorar, na verdade, na nossa receita. E você vai bater no processador, mas eu posso usar no liquidificador? Pode usar o liquidificador, sem problema nenhum. Deixa eu fazer uma pastinha. Tá. Aqui. A ideia é que ele fique numa textura de pasta, né, mesmo. Aí a pimenta? Pimenta. Que pimenta é essa, gordinha desse jeito? Dedo de moça, tava lá. Assim, turbinada, né? Turbinada essa, ó. Dedo não, parece braço de moça. Que tá tão grande. O curry. Olha lá. Tem gente que diz que não gosta de curry, mas quando a gente come num prato que tá em exagero, em desequilíbrio, aí tudo fica ruim, até o sal, né? Exato. Não é? Assim. Em exagero, nada é bom. Nada é bom. E o alho? Vamos. Vou colocar só um pouquinho de sal aqui. Tá. Fazer a pastinha. Isso. E agora é só bater. Só bater. Ops. Tá indo bem devagarzinho, assim, né?
Pra cozinhar bem, porque ele é gordinho, né? Já tá no jeito. Tá no jeito. Pronto. Simples assim. Ai, gente, cheirinho bom. Não, você não deixa triturar demais, né? Não. Por quê? Se o pessoal de casa não quiser que essa mistura vá pro fogo, é só passar a mão e tira o excesso do frango. É que como eu gosto. Eu gosto desses pegadinhos no fundo. Tá tão bom, né? Eu gosto. Eu acho muito bom. É de gosto, né? É de gosto. Então eu vou deixar nessa marinada uma hora, mais ou menos, pra pegar gosto. Uma hora. Tá. Se eu quiser deixar mais, não tem problema. Tá. Quiser fazer um dia antes, também não tem problema. Se quiser fazer pra fazer, pôr na churrasqueira também pode. Vai ficar bom, né? Fica. Agora, a única coisa é que eu tenho que grelhar na hora, né? Na hora. Porque frango esquentado eu não gosto, você gosta? Eu ia falar isso agora pra você. Frango esquentado ninguém merece. Por que frango esquentado muda a textura, não sei, muda o sabor, muda tudo, né? Olha, frango esquentado é péssimo, pra falar a verdade pra vocês. Eu não curto também, não. Eu não gosto, não. Melhor fazer na hora, fresquinho, né? Olha, Kátia. Aí aqui, ó. Só. A gente vai mexer. Você não cortou os filezinhos tão fininhos, não, né? Não. Não é... É legal que fique numa... Um centímetro, mais ou menos. De espessura, né? Pra gente ter suculência, né? Senão a gente perde suculência no nosso prato. Tá. Bom, eu vou só lavar a mão aqui com essa luva. Tá. Porque eu vou usar ainda a luva pra fazer o molho. E o cheirinho aqui tá ficando bom, porque já tá grelhando. Bom, então esse aqui, ó, vai pra geladeira. Uma hora. Tá. Vamos pôr... Deixa eu ver como é que tá o nosso... Vê o que você acha. A panela perdeu a temperatura muito rápido. Vamos só aumentar mais um pouquinho. Mas você vê como de volta tá ficando branquinho, já tá cozinhando, né? É isso aí, a ideia é bem essa aí. E às vezes a gente quer ter pressa e o meio ficar cru, né? Frango cru? Frango cru é ninguém demais. Merece. Não. Bom, aí eu vou pegar uma outra. Um bolzinho aqui. Um bol. Vou colocar o azeite. Tá. Agora aqui a gente tá. Segura. Segura pra mim, por favor. O vinagre. É a mesma proporção, tá? De azeite pra vinagre aqui. Esse molho fica legal pra eu servir com o quê? Fora com esse frango? Peixes. Com peixe, fica bom? Peixe, fica ótimo. Fica perfeito com peixe. Com porco. Também fica bom, né? Combina, né? Vou te falar que até com carne de boi aqui, vale também. Fica gostoso? Não, não podendo falar do que, né? Não podendo falar de comida indiana. Ah, mas pode. Ah, enfim. Não fiquem bravos com o chile, não. Pimentinha. Ué, a gente vai ficar bravo? Cada um come o que acredita o que quer, né? Ah, é. Salsa. O bom da vida hoje em dia é esse, quer dizer, embora ainda não do jeito que a gente precise, mas já melhorou bastante. Bastante, isso é verdade. Né? Ó, sal. E o molho você deixa também mais tempo? O molho você pode deixar, é legal. O molho é legal, é. Deixa eu deixar aqui agora, eu vou espremer minha laranja rapidinho. Ah, deixa eu pegar o espremedor pra você. Por favor. Olha que laranjinha bonita. Tá bonita. Olha, olha. Ai, que delícia. Eu adoro laranja assim. Eu gosto assim. Também. Você gosta de abrir e chupar ela assim, com casca? Eu gosto de cortar no meio. Porque agora eu faço assim, ó, e eu viro e deixo a casca pra dentro falar, e como eu gosto de cortar, eu gosto de cortar ela em cruz, assim, ó. É? É, você corta a laranja aqui assim, e aí na hora que você puxa as pontinhas assim, sai tudinho. Mas aqui também dá pra você fazer. Dá, né? É. Tão bom, né? Bom, ou de criança a gente apertava a laranja assim, ó, na mão com ela fechada. Fazia um furinho e depois ficava assim, ó. Pois é, também, é legal, é legal. Tão bom, né? É bom. Laranja é muito bom. É, se tem a chance de pegar do pé, então melhor ainda. Melhor ainda. Legal que laranja, se a gente combinar ela com uma erva escura, a gente consegue segurar bastante o ferro no corpo. Ah, ontem a Letícia Manduca até falou isso do espinafre. Pô, é legal pra caramba isso. Não é? Eu não sou nutricionista, mas... Realmente mas isso tá aprendendo, faz né? uma diferença absurda. É. Lá em casa, as meninas sempre estão comendo uma fruta no prato agora, a Dani tá colocando. Ah, mas é gostoso acostumar, bem né? Legal isso. E o suco da laranja. Olha, que delícia. Ó, eu pus um negócio aqui opcional, e esse é bem opcional, e eu gosto. Quem não gosta, não precisa colocar e não precisa comprar. Por isso eu não pus na receita.
Adivinha o que é? Molho de ostra? Uhum. Eu adoro isso. Pô, e nesse molho combina demais. Nossa, fica bom demais, então... né? Eu vi pela textura, porque ele é grossinho, é, né? É, ele é um... Faz uma gelatininha, parece, né? E é gostoso, e dá um sabor. Um sabor. Mas não tem gosto de ostra. Não, não tem. É, por isso que eu pus a parte, pra quem não gosta. Bom, Kátia, aqui, ó. Já comeu molho de ostra, Tutu? É bom demais. Prova pra você ver. Prova pra você ver, você vai gostar. Prova. Ele é meio adocicadinho, não sei, um temperinho tão bom. Bom. Olha que delícia, Tutu. Uma delícia isso. Aqui, tá pronto o molho. Vamos deixar que vamos servir na hora com o frango. É isso aí. Mas não tem gosto de ostra não, Lu. Não. Eu não sei porque chama molho de ostra. É porque é de ostra mesmo. Mas não tem gosto de ostra. Não, mas é de ostra. É. Prova, tia. Você tem alergia a camarão, não a ostra. É uma delícia, falei, Lu. É. É gostoso. Por isso que nessa vida a gente tem que provar os temperos pra gente sempre ter uma ideia, né? Olha lá, ó, cozidinho já. É, mas ó, ó aquele temperinho que tá. É isso aí. Pegando gostinho ali. Agora eu vou dar uma aumentadinha. Agora só pra acabar de dourar. Pra acabar de dourar. Aqui. O segredo aqui agora é... O segredo aqui é dourar, mas não passar do ponto. Pra gente não perder também líquido do frango, né? É, porque senão ele começa a ressecar, vira só de sapato, né? Pra você saber que tá no ponto, o outro lado vai dourar, mas você fez até então com o fogo baixo pra ele cozinhar, sim, né? Não, mas ele ainda... Ó, eu aumentei um pouco aqui só pra gente acelerar, mas se você olhar, ele tá cozido lá, ó. Ele não, até então, soltou já um pedaço, se ó. Se você não tivesse colocado no fogo baixo, ele estaria cru, né? Sim, totalmente. No meio, né? É, esse... Ó, só pro pessoal entender o seguinte. Esse tipo de tempero, se a gente colocar ele com fogo muito alto... Ele vai queimar e vai amargar. É, com gosto horrível, né? Então você tem que colocar no fogo baixo e deixar o frango lá. Uhum. Esse tempo de o frango tá lá, ele vai cozinhando por dentro também, que frango cru ninguém merece. Não, é horrível. É horrível. E você consegue aproveitar depois o temperinho que sobra. Entendeu? Vai ficar bom, né? Com arroz branco ou aquele arroz jasmim? Pode ser jasmim, pode ser branco, qualquer pode ser... Aí... Até o integral, pra quem gosta, né? Exatamente. Bom, enquanto chega no ponto, eu vou até ali. Eu te aguardo. Já volto, que a gente aprova essa delícia. Vou dar um beijo no Andrezinho. Gente, olha que aroma. Pena que você de casa não consegue sentir esse aroma maravilhoso desse frango indiano. Você trouxe! Ó, te amamos. Obrigada, a gente também ama você e sua família. Vou dar um beijo na Xará. Tia! Ai, ele trouxe pra gente, Tutu! Trouxe uma cada um! Aí vou morder. Em casa eu como antes, ai, eu como na sequência que der vontade. Ai, cara, eu vou esperar a Bia pra morder depois, viu? Por quê? Eu tenho medo de cair o dente. Não, tia, faz assim, ó. Quer deixar no prato? Ó, ó. Você bate assim, dá uma quebradinha? É. Aí. Onde ele comprou, hein? Me fez. Ai, ele fez? Ai, que amor! Agora Deco. Morre da noite. Deco! Dá água na boca, olha isso. Deco! Agora morde. É casado, cara? É, com a minha xará, chama Kátia. Ai, que delícia. Mas fica com um sabor. Você tá rindo? Eu tô com o mesmo problema, eu acho, tia. Pronto, facilitei pra você. É. É que você é muito delicado, tem que ser bruta pra comer, ó. Agora foi. Foi? Ai, daquela maçã. Pois morde, você vê. Vermelhinha. Parabéns. Aquela suculenta. Não é farinhuda, não. Nós vamos querer a receita, André. Parabéns, lindo. Obrigada pelo carinho, viu? Muito carinhoso. Olha, ele, né? Tem coisa melhor nesse mundo do que carinho das pessoas? Verdade, né, cara? Eu vou te falar. Aqui isso limpeza. Aqui vale mais se você ganhasse um presente Quaresma. Não é verdade, Dagã? Quer deixar pessoa... aqui pra sobremesa, assim? Eu não, vai que depois vocês somem com ela. Ó, vou deixar aqui. Tem um prato aqui pra você. Sabe que isso acontece. É, sabe que isso acontece, né? Obrigado. Oi, Schiller! Tem que estar na vista da gente. Fala, opa. Tia, tudo bem com a senhora? Eu tô ótimo, e você? Antes de provar, eu queria fazer duas... Ai, vamos fazer indicações. É. O que é que você tá falando? Ai, o Heitor é fogo, ele erra o nome da turma. Não fala isso. A turma vem no Instagram cobrar, né? Falei pra ele. Por que você tá te A galera avisou a gente tem que falar aqui, né, tia? É. Do você quê? Você não faz mais isso, Heitor. É verdade. Não o nome do... Como você eu, me né? chama? Pelo seu nome, cara. Qual é... A tia juntou dois nomes. A tia? Ela juntou o Léo Midiori com o Paulo Victor. Ah, então é Leonardo Victor? Não, é Paulo. Você não disse que foi ele que errou? É. Mas foi, não foi?
É Paulo Victor, o nome do bailarino que ganhou com a Maitê. E ele ganhou o carro. Ele ganhou o carro? Isso, ele ganhou o carro. O carro ganhou, mas não ganhou os 500 mil. Isso é verdade, ele ganhou o carro. O carro a gente falou que ele ganhou, a gente falou que ele não ganhou os 500 mil. E quem estava com a Ana Hickman era a cunhada dela. Isso mesmo, era a cunhada. Cunhada dela que estava com ela lá na... Olha, vocês são ótimos, viu? É, a gente sempre tem que revisar. E o bom de hoje em dia é que essa proximidade com quem assiste a gente é fantástico. É fantástico, né? Elas avisam. E tem que fazer mesmo. Agora, o melhor vai ser quando a gente puder cortar ou fazer um prato desse, esticar o braço, você de casa pescar. Quando fica prático assim, né? Porque esse frango é divinérrimo. Parabéns. Gostou, tia? Amei. Lindo. E ele é um apimentado, mas na medida... Não é muito forte. E que nem você falou, a suculência dele, por ele ser um pouco mais grossinho, é maravilhoso. Ajuda bem, né? Ajuda muito. Tá muito gostoso. Ai, é muito bom. E esse molinho? Ave Maria. Molinho misturado no arroz também? Podia passar o arroz na frigideira? Ah, é verdade. Né? Podia. Nossa, ideia é boa. Eu ainda pensei, jogava um ovo lá. Eu tenho uma mania de arroz com ovo. Faz um mexido. Aí joga o arroz. Amo. Tá bom, né? Amo. Aí eu adoro. Come na cumbuca. Eu gosto de fazer assim, mas eu pego o ovo, eu cozinho o ovo um pouco mais mole. E pego o arroz bem quentinho e jogo, abro assim, ó. Aí eu gosto disso também. Pra ele fazer lá. Ele só quente, né? Não cozido. Sim. Quente, sabe? Ai, eu adoro. Eu adoro ovo quente. Eu adoro ovo quente. Hoje em dia as pessoas nem têm mais em casa. Eu tenho aqueles copinhos de ovo quente. Ah, usa partezinho? Você tem? Não tenho. Antigamente todo mundo tinha. Hoje em dia ninguém mais tem. Eu tenho. Você tem, eu também tenho. Você gosta de ovo quente? Adoro, carne. Eu gosto. Tem que ver direitinho onde você compra o ovo. Você mesmo. Mas o problema não é o ovo, gente. É tanta coisa nessa vida. É verdade. Pois é. Não é? É tanta coisa, realmente. Começa com o ar que a gente respira, que tá todo poluído, todo cheio de coisa. Verdade, cara. É verdade. É muito bom. Olha. Estou almoçando mesmo. Só vou te dizer que eu estou realmente. Eu também, Schiller. Você não tinha almoçado? Eu não almocei hoje, cara. Eu fiz uma... Por que você não almoçou? Hoje eu tô trabalhando desde cedo. Eu também, tarde, mas tá. Eu almocei. Eu tô acompanhando... Sabe? Ah, não, não fala. Ah, não fala ainda? Tá. Não. É segredo. Surpresinha, surpresinha. Ai. Você vai fazer spoiler da gente mesmo? Perdeu. Ai, ah, é. É que vai ter a surpresa. Senão a gente faz spoiler. É verdade, cara. Perdão. E aí ele vai ver que eu sabia. Vocês vão saber amanhã. É. É, eu também, só vou saber amanhã, porque eu fiquei agora... Só amanhã. Só amanhã, você assiste amanhã pra você ver. Amanhã. Ai, gente, que delícia, vontade de comer o prato todinho. Bom, é bom. Eu tô com medo, tá quase acabando. E essa mistura do azeite na mesma quantidade do vinagre dá um sabor. Olha, tá maravilhoso. Vocês gostaram do molho de ostra? Adorei. É bom. Eu não fazia ideia que tinha aquele gosto. Ele é mais pro, digamos, açucaradinho, assim, é, né? Ele é mais docinho. É, levemente adocicado. Exatamente. Eu achei uma mistura de... Me remeteu, pelo menos. Molho barbecue com mel, uma coisa meio assim, sabe? Tipo, me remeteu é o docicadinho. Um Nossa, é bom. Parece, na verdade, tari. Isso é, mesmo. É, parece tari. Isso verdade. Mesmo. É verdade, lembra que mesmo. É tari, hein? Ah, pari, o bairro do pari? Não, tari é um molho oriental, que é bem parecido o sabor. Eu falei tari, eu não sei falar aí, tá vendo? A gente... É tari, não é? Eu não sei. Ah, também se não for, você não pra gente, olha, a gente chama de tari. Deixa eu entender, né? É. Não, mas aí também alguém pode dar uma dica pra gente, né? De repente, explica alguém que fale, né? É só chamar, pra resolver, chama um japonês, pergunta, cadê as fichas da carne? Ele vai falar, tari. Sinal, a gente não tem um japonês que trabalha na nossa produção. Ah, o que é o pecado, tinha o Rubens, né? Que agora não trabalha mais. Ai, cartão. Ah, ele é japonês? Tari. Não. Ele é mestiço. De oriental, mas não sei se é japonês. Diz que a Graucinha é, né? O Rubens. Ah, é, a Graucinha é. Diz que a Graucinha é. A mãe dela é. Ah, a mãe dela é oriental. É verdade. Verdade. Oriental grau. Grau quanto? Pera. O resto da piada. É de fato. Ela ficou parada me olhando. Foi? Eu falei, tô esperando o resto da piada. Você nunca fica numa só. Não. Sempre tem uma sequência, né? Ai, inteligente de piada, né? Nossa, gente, muito bom.
Eu gosto assim, quando, olha que beleza. Eu vou pôr isso aqui nas minhas receitas prediletas. Eu falei pra você no começo que era pra colocar, lembra? Você falou. Tá delícia. Eu falei que era pra essa, era pra colocar. Eu não consigo comer nada muito apimentado. Eu te falo, ih, esse apimentado. Eu falei, mas não tá demais, não. Tá à medida. Dá pra fazer, sabe o quê? Tá muito bom. Dá pra deixar ele marinado. Bom demais. Embala ele no filme, no plástico. Congela. Na hora de descongelar. Mas não congela com bastante. Só deixa ele marinado. Mas tira o tempero. Tira o excesso e congela. E dá pra fazer depois. Mas porque se a gente deixa com o tempero, pega sabor demais. Exatamente. Né? Ah, sim. É igual feijão quando a gente congela. Feijoada não é mais gostosa congelada? É verdade. Pois pega mais o gosto. Ela pega. Hoje eu tenho 3 potes de feijoada lá em casa. Cara, quer me dar um? Eu trago, você quer? Ai, tia. Eu trago. A minha é com lombo. Aí. É feijão preto com lombo. Porque eu separo, porque cada um gosta de uma coisa, né? Ah, é. Então eu não misturo tudo. Eu gosto de lombo. Eu vou trazer pra você no pote. Ah, te agradeço. Trago amanhã. É mesmo, cara? Eu fiz feijoada. Eu vou comer, hein? Pra comer, fui eu que fiz. Vai jantar, né, tia? Ai, então vou guardar, não vou nem comer. Tá louca? Vou guardar. Guarda pra quê? Ai, de assim, ai, o dia que a carne... Você tira a foto, guarda a foto pra entrar. É, vou deixar de bibelô. Gente, vai estar agora. Chama o teu freezer, feijoada de bibelô. Não, não vou deixar nem no freezer, vou deixar na sala mesmo. Ah, nossa, pote, que lindo. Vai ser feijoada saltitante, né? É feijão, o negócio vai fermentar, que vai ficar um cheiro. Ah, é, cara? Então vou comer. Você decide isso do quê, Heitor? Já pensou a feijoada ficar pulando no meio da sala, de repente, né? Ah, eu não sei. Não sei minhas origens. Você sabe que eu fiz uma feijoada vegetariana esses dias? É muito boa. Eu já comi. Bem legal. Eu tava falando pra Carol Minhoto outro dia. Fiz esses dias. Não, faz um tempo que agora vem mais tarde fazer maquiagem, não tenho encontrado esses com ela. Esses dias não, fiz no momento agora. Começamos a usar zap com ela. Eu falo a mesma coisa, encontrei ela hoje, eu falei, sempre que eu vejo a Carla. É, porque eu venho mais tarde, quando eu entro, quando eu venho fazer maquiagem, ela já tá no ar. Faz um beijinho pra Carol. Carla, eu encontrei uma coisa. O que você aprontou? Eu imitei você pra ela. Você imitou, eu acho ótimo, ela gostou. Eu imitei outra história da turbina, que achei tão engraçado aquilo. Qual parte da turbina? Última parte da turbina, não, Marcela. Mas você imita igualzinho. Eu tô bonitinha, né? É porque você não me viu brava, eu brava também. Não, não quero ver, cara, não quero ver. Deixa pra lá. Não, deixa pra lá. Eu vou deixar, né? Aí eu quase comi tudo, só não comi tudo porque vai pegar mal. Aí eu vou comer tudo. E tem uma coisa, eu já percebi, quando o diretor tá muito calado, eu acho melhor eu ir rápido, porque vai que ele falou e eu não escutei. Né? Aí é, cara. falhou? Não foi, mas né? Nossa, é que vai tá que, que eu dispersei. Nossa, muito bom. Vai dar muito bom. Deixa eu passar pra vocês os contatos do Felipe Tilho, ó. Hamburgueria fica lá no canal 4 em Santos, na Avenida Doutor Epitácio Pessoa, 257 no Imbaré. É Santos, canal 4, como eu disse. No Instagram, @ Tilly Felipe. Facebook, Chef Felipe Tilly. E um e-mail para você que quer uma assessoria. Tem um comércio, gente, um restaurante, um bar. Não precisa ser um negócio. Às vezes a pessoa fala assim, precisa ser um restaurante chique. Não, gente. Quer trocar o cardápio. Quer um suporte para funcionário, para também treinar funcionário. É, né? Isso aí. Quer dizer, deixar o comércio funcionando. Bem, ganhou dinheiro. Precisa disso, né? É só chamar, né? Só chamar. No e-mail, ó, contato Tilly, que é Cilli, @gmail.com. É isso aí. Só isso. E as meninas estão bem? Graças ao Deus. Parabéns, viu? Grudou. Graças ao bom Deus. Eu pensei que eu ia sair. É ruim que ela não vai sair, hein? A Julieta agora que começou a andar tá terrível, né? Que graça, né? Fica uma delícia aí. Tá cada dia melhor. Ela tá correndo, né? Tá, você acredita, cara? Eu vi o vídeo. Impressionante isso. Como é que começou a andar agora e quer correr, sabe? Olha, ela já vem com, né? Já e aí você pega ela no colo? Você ainda não conseguiu morder? Eu consigo, eu acho que é a minha aquela. Não, algum negócio de frango. Nossa, acho que a minha tia, essa. Eu acho que é essa, Heitor. Aconteceu. E você colou o frango na massa do amor dele. Colocou um arroz. Olha, tem um arroz. Olha o arroz na minha maçã. Sabe, tem um arroz na minha maçã. Como que tia, a gente você faz? Não comeu maçã do esse amor? Arroz? Gente, ela não come a maçã, ela só come a casca. O seu guardanapo. Ui, desculpa, perdão. Não tô chegando, Carla. Tem arroz? Tem molho. Tempero, tem molho. Cádio, é que é com o dente de baixo que você corta. Olha. Selvagem. O problema às vezes, Carla, é que escapa.
Escapa. Escapa porque eu não tenho queixo, não tenho sustentação pra... Foi a mão. Isso que eu tô fazendo. É triste, viu, Schiller? Ai, mas tá tão boa essa massa do amor. Agora foi. Ai, ai. Gente, esse povo não comeu massa do amor? Olha, eu não sei comer massa do amor nem cachorro quente. Come assim, Tutu. Segura com a mão, assim. Você tinha reclamado num pedacinho, cara, de arroz. Por que você tá triste? Ah, porque eu tô triste. Carda, pega lá, a gente vai quebrar o nosso também pra ficar igual o seu. Pronto. Começou, Carla, começou. Aê. O homem avisou, começou. É o terremoto, é o terremoto. Não brinca. Com essas coisas, tia. Agora foi. Então tive o Carlinhos Vidente. Ele falou que vai ter um terremoto. Olha lá. E começa em Santos. Não deu data. Deus do falou céu. Mesmo. É verdade, tia. Vem aqui pra Paulista, vai pra Campinas. É, pega Ricardo Jafé ali. Aqui a região Ricardo Jafé tá comprometida. A turma que mora muito alta, mas toma cuidado. É só porque o diretor mora naquela região. Nossa, olha aí, já é. Tô boa, né? Olha o franguinho. Eu não sei, não experimentei. Vou pegar da tia. Vou pegar. Muito bom. Eu já volto. Por que tem comida que a gente come feio, né? Não, não tem comer feio, comer bonito. Ah, eu tenho. Umas comidas que... A gente não come feio, a gente come... Que nem criança. Que delícia, o bom que gruda, né? No dente, será? Nossa, agora é meia hora pra tirar. Tá bom, né? Ah, eu tô feliz que tá grudando no dente, não é o dente que tá grudando nela, sabe? Cara? O melhor era esse. Ai, gente, mas era bom tirar já, dois, três. Beijo, dá um beijo na gente. Eu vou querer a receita, viu? Pode deixar. Que delícia. Dá uma zona, né? Dá massa. Eu também, viu? Vou passar. Beijo nas meninas, grudou, viu? Grudou tudo agora aqui. É, mas é bom. Família, tudo! Beijo! Ah.